hear that? Damn thing showed you how it's done. Come on, we've got to move. O remake de Final Fantasy VII é um dos projetos mais ambiciosos dos últimos anos e está repleto de controvérsias desde que foi anunciado em 2015. Começou por ser produzido pela CyberConnect 2, mas desde maio de 2017 passou para as mãos de uma equipa interna da Square Enix, liderado por uma tripla de diretores, encabeçado por Naoki Hamaguchi, o programador da trilogia de Final Fantasy XIII, Tetsuya Nomura, o criador da série Kingdom Hearts e diretor do filme Advent Children, de Final Fantasy VII, e Motomo Toriyama, com cargos de direção na série desde Final Fantasy X. Já o diretor de Final Fantasy VII original, Yoshinori Katase, ocupa agora a cadeira de produtor deste remake. E como podem ver, a Square Enix investiu as suas fichas mais valiosas na produção deste remake. Mas talvez a principal controvérsia do jogo seja mesmo a questão do formato episódico deste remake. É que o projeto foi tomando algumas proporções épicas à medida que o desenvolvimento foi prosseguindo. Mas leia-se as aspas na palavra episódica, porque esta primeira parte funciona como um jogo isolado, com uma história contida e longa o suficiente para fazer inveja a outros tantos títulos no mercado. E quando pensamos em episódio, surgem jogos como a Telltale, com episódios de 2 horas, mas isso não se aplica a este Final Fantasy VII Remake. Esta primeira parte tem pelo menos umas 40 horas de conteúdo para completar. E não estamos a falar de encher chouriços como Peter Jackson fez na adaptação de Hobbit ao cinema. Estamos a falar de muitas das sequências memoráveis do jogo original, localizações e pequenos arcos narrativos terem sido expandidos. E isso fez com toda esta primeira parte da aventura prendesse o grupo de personagens apenas em Midgard, a cidade composta por uma plataforma erguida nos céus, controlada pela corporação Shinra, e os diversos setores do Sol, que são diferentes bairros de lata sobre o céu da plataforma. Comparativamente ao jogo original, esta primeira parte corresponde a cerca de 4 ou 5 horas do conteúdo original, de um jogo que demorava também umas boas 40 horas para concluir. Midgard, no título original, era uma parte linear, que depois a aventura rumava por um mundo aberto para explorar. Na prática, a Square pode optar por uma estrutura de mundo aberto no próximo capítulo, semelhante a Final Fantasy XV, mas até agora a editora não revelou os planos sobre o futuro deste jogo e quantos episódios se irá dividir. A minha aposta vai, contudo, para uma trilogia. Folks love them because they practically eliminate the rotten egg smell. Honestly, they make us more money than this place, and it's easy money too. We bring new filters, collect the old ones, and get paid. What? Give me a break. E podemos dizer que existe um antes e um depois no Final Fantasy VII original, nesta longa série. O jogo marcou por ser o primeiro a arriscar os elementos 3D das personagens em cenários lindíssimos pré-renderizados, potenciado pela primeira PlayStation. A experiência cinematográfica marcou como uma regra para qualquer capítulo seguinte e elevou demasiado a fasquia no leque de personagens carismáticas das diferentes sagas. O protagonista Cloud Strife, o vilão Sephiroth, a doce Aerith, e o mesmo restante grupo de resistentes da Avalanche que acompanham o jogador. Aliás, se há algo que este remake consegue fazer é desenvolver melhor as personagens, dando-lhes mais tempo de antena, explorando o seu caráter e motivações. Até mesmo o protagonista Cloud foi aprofundado naquela viagem de transformação entre ser um mercenário sem escrúpulos, durão, em que tudo o que faz é mais um trabalho pelo preço certo, até começar a ligar-se àqueles que o rodeiam. Tifa Lockhart e Barrett Wallace continuam a ser personagens bastante carismáticas, e Wedge e Jesse receberam quests secundárias e capítulos com maior protagonismo exatamente para os salientar nesta aventura. Don Corneo, o gangster de All Market, que no jogo original mal se viu, ganha agora mais atenção. Salientar que toda a aventura tem um tom muito cinematográfico. Obviamente as cutscenes sempre foram uma imagem de marca da série, mas este episódio e todas as sequências foram produzidas com o próprio motor de jogo, e isso significa transições suaves entre as cinemáticas e o gameplay sem darmos conta. Por outro lado, as armas e o equipamento que as personagens estão a usar refletem-se nessas sequências. Good job, Aerith. It was nothing compared to you. E os personagens estão lindíssimas, diria mesmo apaixonantes, sejam os protagonistas como outras com quem vamos cruzando. Veja-se, por exemplo, a Madame M, do Hall Market. Toda essa experiência cinematográfica é salientada pelas vozes das personagens, muito expressivas, com grandes atuações de atores. Obviamente que a banda sonora acrescenta aquele friozinho na espinha, com muitas melodias conhecidas do jogo original, mas orquestradas para este remake. Há melodias que ficam no ouvido durante dias. O tema do Hall Market, por exemplo, com diferentes variações, não sai da cabeça.
were you thinking? Not you two again. E se a Square Enix desenvolveu os personagens, os ambientes foram também expandidos, mesmo tendo como base a maior parte dos cenários produzidos para o jogo original. As áreas da cidade são mais vivas, repletas de animação, NPCs a deambular e reagir aos eventos das nossas ações, colocando-se frente à televisão nos cafés para ver os noticiários. Tudo contribui para uma experiência realmente imersiva. E mesmo tecnicamente, o sistema de iluminação dinâmica e volumétrica, as partículas e físicas nos combates, assim como os efeitos de HDR, tornam todo o ambiente mais envolvente. Isso não invalida, claro, que o jogo não tenha algumas texturas igualmente básicas, sobretudo cenários de fundo não interativos. Há novos tipos de inimigos, e bosses que pareciam impossíveis para os estándares atuais estão também de regresso. Sim, Casa, estou a olhar para ti. O jogo apresenta uma quantidade impressionante de bosses para enfrentar, com diversas fases que requerem constante mudança tática e trabalho de equipa, e está repleto de sequências animadas pelo meio, salientando o tom narrativo. Existem combates que podem demorar 20 a 30 minutos para terem uma ideia de quão épicos estes podem ser. Felizmente, podem descansar em banhos encontrados praticamente entre grandes batalhas e máquinas para a venda de elixires e armas. E mesmo que a aventura seja na maior parte linear, a Square introduziu cerca de 30 quests secundárias em capítulos específicos que, embora nem sejam todas interessantes, ajudam a prolongar um pouco mais a aventura. A sua introdução justifica-se pela necessidade de ganhar a reputação do povo, que os julga serem ecoterroristas depois de alguns eventos catastróficos. Estes têm recompensas próprias, mas se não quiserem perder tempo, podem ignorá-las. Há também mini-jogos, seja de dardos, de dança e outros para descobrir. Já para não falar dos colecionáveis, como os discos de vinil, que podem ser encontrados e usados na jukebox. E mesmo que tenham jogado o jogo original, vão ficar surpreendidos com algumas mudanças na história, a introdução de eventos e inimigos, sobretudo na reta final da aventura. E isso leva-me a falar de um dos melhores aspectos do jogo, o sistema de combate. Este talvez tenha sido a maior empreitada da equipa de produção. Utilizar o mais recente sistema de Final Fantasy XV, com combates em tempo real, mas com habilidades baseadas em cooldowns. Final Fantasy VII Remake vai buscar um pouco de tudo ao original, aos mais recentes sistemas e numa mistura que funciona muito bem. As personagens têm um ataque principal e um secundário, mas têm umas novas barras de ATB de habilidade que são enchidas mediante o dano infligido nos inimigos. Estas barras transportam-nos para os combates dos turnos do jogo original, pois o seu uso pode passar por usar magias como a cura, simples objetos como elixires ou ativar as suas habilidades concedidas pelas joias colocadas nos slots de equipamento, as matérias. As personagens ainda podem bloquear ataques ou esquivar a maior parte dos ataques dos inimigos, uma alternativa emocionante aos tempos de espera dos turnos original. E há ainda a barra de Stagger nos inimigos, que são vulnerabilidades que certos ataques ou magias infligem, podem ser exploradas para os paralisar por preciosos segundos, permitindo aplicar golpes mais poderosos e com mais dano. Pode até parecer estranho no início compreender se é suposto esmagar botões para atacar ou se é para usar as habilidades com timer, mas depois percebemos que é um pouco tudo. Atacar, desviar, refletir sobre a habilidade que queremos utilizar e com o sistema de detalhes das habilidades mais utilizadas nem precisamos colocar a ação em pausa. Isto porque podemos controlar as habilidades das restantes personagens sem termos de saltitar para o seu controle. Diria que é um dos melhores sistemas de combate da série. As armas não abundam no jogo e cada personagem tem meia dúzia para encontrar durante a aventura. Estas são distintas visualmente, mas também conferem habilidades únicas e formas de abordagem ao combate diferentes. Não quer dizer que uma última arma encontrada seja melhor que a anterior, mas antes diferente, e terá de ser o jogador a decidir qual é a melhor para determinado momento. E isso faz com que cada arma seja personalizada ao gosto, com a experiência das personagens a gerar pontos para todas as armas, para que estas evoluam mesmo sem serem utilizadas. O sistema de pontos para distribuir nas armas confere estatísticas permanentes às personagens, seja o poder de ataque, magia ou mesmo a sua barra de saúde. Também podemos adicionar mais slots para matéria, o que significa um leque mais abrangente de magias nos combates. O sistema é simples e funciona muito bem, é sobretudo muito aberto, dando grande liberdade aos jogadores de construírem as suas builds. Mesmo personagens que não estejam no grupo, é possível tirar o seu equipamento e usar nos elementos ativos. Para quem está preocupado com a duração do jogo, tendo em conta o facto de ser apenas a primeira parte, este tem 40 horas de duração em média, ao longo de 18 capítulos. E não se preocupem em jogar algo que sabem que está incompleto, porque esta aventura consegue ser contida, com um princípio, um meio e um fim, e é uma viagem com um ritmo bem balanceado, com alguns capítulos a serem mais narrativos e lineares,
outros que dá para explorar os pequenos setores Midgard e falar com as pessoas e descobrir todos os segredos. Resta saber se a Square Enix pretende explorar o universo expandido de Final Fantasy VII e aproveitar para nos oferecer momentos vividos como o filme do Advent Children, o Dear of Cerberus ou mesmo a prequel a Crisis Core, liderado por Zack Fair, e outras aventuras deste universo como se fosse uma obra definitiva. O plano da Square Enix é ainda um mistério, e apenas o sucesso deste remake poderá fazer a editora avançar. Why, hello, Aerith. As popular as ever, I see. Apparently, but they sure keep me on my toes. No jogo que está produzido ao detalhe, apenas quero salientar um aspecto menos bem conseguido, que diz respeito à câmara de visão, sobretudo durante os combates, muitas vezes a fugir do nosso controle. No entanto, é de levar o sistema de gravação livre e se estiverem fora dos combates, e sempre que morrem no confronto, podem recomeçar desse mesmo início. Claro que pela natureza das quests secundárias, contem com algum backtracking em alguns mapas, mas nada que vos façam perder muito tempo. Em termos de conclusão, este primeiro episódio de Final Fantasy VII Remake é tudo aquilo que os fãs do primeiro jogo poderiam esperar. Mesmo que a aventura esteja incompleta, por assim dizer. E é o verdadeiro remake na sua essência, trazer para a atualidade todas as mecânicas e visuais, mas respeitando o legado original. E por causa disso, se o primeiro jogo é um clássico intemporal, este remake eleva-o ao expoente. Por isso, considerem-no obrigatório na vossa coleção. No entanto, quando é que vamos ter acesso à continuação? Será ainda nesta geração? Na próxima? Comentem! This is a new song of mine. Maybe it'll be that number one.